nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Eu acho que são duas coisas
importante para a gente colocar lá no pé da palha, mas eu acho que essas duas diferenças. Então, a dificuldade de se perceber, de compreender essa nova nomenclatura e saber como é que ela foi construída, né? Sobretudo a partir da nova PNH. Mas, e antes disso? Eu lembro que a gente fez um... Olha alguém rolando aqui, gente. Isso porque a minha apresentação estava prontinha, né? Se a gente olhar para o passado, né? Nós vamos ver que a produção habitacional do Brasil, ela sempre foi feita, a grande quantidade de habitação produzida no país, ela foi feita pelas famílias, né? De maneira de autoajuda, as pessoas contribuíram com os amigos, ou individualmente, e ainda é. Né? Então, esse processo construtivo das cidades, né, e dos espaços, né, periurbanos, das periferias, eles são espaços construídos pelos trabalhadores. Né? Sempre foi os trabalhadores que construíram. Por quê? Né? Porque nós temos um processo mais histórico que de exclusão, né, da classe trabalhadora, estou falando dessa classe trabalhadora com de menor renda. Né? E é histórico isso. Né? E mesmo quando se procurou desenvolver projetos mais abrangentes, foram projetos que abordaram mais uma dentro das categorias profissionais. Então, se você olhar no passado, você tem um primeiro momento de produção em massa ou em produção em grande quantidade de moradia para aluguel. Né? Então, vou colocar assim, até a década de 50, no Brasil, 50% das unidades habitacionais eram de locação. Então, você tinha propriedade como elemento único, né? E certeiro em nossa maneira de produzir na cidade. Né? Então, 50% da população até a década de 50 pagava aluguel, por que a partir da década de 30, para ser mais exato, né, se passou a constituir, né, a pensar num processo de individualização da unidade habitacional, né, e de constituição de uma produção em massa, em grande escala e individualista, né, em detrimento do processo coletivo, em detrimento dos processos autogestionários que já aconteciam no Brasil de diversas maneiras, se a gente fizer uma busca no passado. Né. Então, você parte de um trabalho social sem essas dimensões do técnico e político, para uma dimensão hoje, que eu dizia que de um avanço tecnicista a um certo extremo, vamos colocar assim, e com uma expectativa de abrangência que ele é incapaz de alcançar. Muito embora, vamos dizer que essa última portaria, ela foi uma portaria construída coletivamente, né? Quer dizer, se abriu a oportunidade dos técnicos, de pessoas da área, opinar sobre o que deveria apostar e discutir politicamente, mas ela não dá conta disso e ela, na verdade, acaba reforçando esse crescimento, eu diria assim, reto, né, do que seria uma tecnificação do trabalho social na produção, especialmente na produção social da moradia. É claro que nós vamos verificar isso de forma mais clara e mais forte a partir da nova política habitacional de habitação, né? Mas ela também é um reflexo de um processo que nós mesmos, de certa forma, criamos, né? De controle, medição, né? Você precisa controlar, você precisa medir e precisa verificar quais são os resultados. Né? Eu diria que essa necessidade de controle, monitorar, verificar se teve resultado ou não, ela é resultado de alguns processos que existiam do ponto de vista acadêmico, ou seja, a partir de uma necessidade acadêmica de dizer que o trabalho social ele tem resultado, ele pode ser medido, ele pode ser colocado no tempo, então você acaba colocando uma quantidade de instrumentos. Mas a versão, a acadêmica também coloca e faz essa reflexão
sobre essa ao inverso disso, né? Quer dizer, peraí, não pode também ser uma coisa rígida, engessada, como está constituída hoje. Então, se de uma certa forma é uma resposta a uma necessidade de monitorar e ter resultado, também é um problema e acaba nos levando a várias reflexões, porque a sua abrangência é incapaz. Eu acho que a gente pode. Eu estava aqui agora há pouco lendo aqui uma das definições, né, da Portaria 21. Compreende um conjunto de estratégias, processos, ações, isso tem uma quantidade de palavras aqui que agrega nela, que agrega nessa regulamentação, valores que nós mesmos damos para que estresse ali. Então, você vai procurar aqui a questão da participação, está aqui, né? O aspecto da territorialidade também está aqui presente, né? A valorização do processo participativo. Então, tá bom, tá tudo aqui, né? Assim como a gente consegue expressar e colocar no papel muitas das coisas que a gente tem em mente, mas acaba se dando determinado momento não conseguindo colocar essa questão em prática. Olhando um pouco. Agora voltando aqui um pouco para a reflexão que eu ia fazer, dessa questão técnica, né? E com essa técnica tem essa necessidade de especificar de maneira mais técnica o que é o trabalho técnico social. Ele pretende diferenciar o trabalho social que é desenvolvido no dia a dia. Aquele trabalho social que as pessoas sempre disseram que fazem, né? Ah, eu faço trabalho social, né? Então, essa tecnificação, ela também faz essa tenta levar para essa diferença. Olha, não, isso aqui é trabalho técnico social, isso aqui é outro trabalho. Mas esse aqui, não, isso aqui está regulamentado direitinho. Né? Essa necessidade de medir e monitorar, que eu já falei, e vou falar muitas vezes sobre isso. A busca de resultados mensuráveis, né? que tem aí uma certa influência também das organizações de cooperação bilateral, quer dizer, as ONGs, então tem também uma forma de medição que dialogou com outras organizações bilaterais que trouxe para esse processo a necessidade de medir, que é uma exportação, de certa forma, de algumas ações de outros países. Né? Mas isso está presente também na nossa regulamentação do trabalho técnico social. Existe, de certa forma, opinião, um certo enquadramento em relação ao trabalho técnico social das instituições, mas também dos profissionais. Então, ele acaba nos levando as nossas organizações a responder, a ter que fazer aquele trabalho social, porque não recebe recurso, né? Então, com o valor que está lá colocado, se não prende recurso, isso faz com que a gente fique preso. Então, as organizações e as instituições acabam ficando presas a essa agenda. Eu diria que ele também encontra respaldo nos processos de controle que nós criamos, né? Que foi um processo custoso, né? De muito movimento, de muita integração, de muita articulação, mas que hoje também, de certa forma, ele serve para nos segurar, né? Para nos manter onde nós estamos, de certa forma. Encontra respaldo nas ações também daqueles profissionais que estão lá concursados, que fazem a fiscalização e a verificação disso. Né? Então, bom, não, eu tenho recomendação, não posso colocar meu CPF em jogo, então eu tenho que seguir exatamente como está a cartilha, portanto, esse projeto tem que seguir exatamente para colocar na conta. Isso também é um problema que precisa ser observado e dialogado. Né? Bom, e com isso, para onde foi a dimensão política? Se a gente centrou forças, se o poder público centrou forças em tornar um trabalho cada vez mais técnico, né? A dimensão política ficou perdida aí dentro. Bom, o trabalho social acabou virando uma dimensão mais técnica. É isso? Né? E aonde está a nossa dimensão que a gente sempre se propôs a fazer, que é o aspecto político das nossas ações?
Eu diria que, dentro do, das entidades, o trabalho social articulado na entidade tem, de certa forma, um espaço privilegiado para você desenvolver aquele trabalho, eu diria até, de certa forma, imaginário, pensado, até sonhado no âmbito da universidade quando você se formou. Então, por que então, nesse espaço, a gente acaba caindo também na armadilha, tendo em vista que ele é um espaço imaginário, porque ele está articulado com parceiros, está articulado com um grupo, ou de militância, ou de um grupo de moradia, ou de um governo de moradia, que está pensando a sociedade de uma maneira muito próxima à maneira como nós pensamos. Mas aonde foi parar, então, essa dimensão política? Bom, mas essa dimensão política está clara, está bem registrada, se eu olhar, acho que o professor Alonso já falou, né? Se eu olhar um pouco para aquilo que a União coloca como elementos, aí está claro, não tem problema. Está sistematizado, está muito, de forma colocada de maneira muito objetiva. Mas, mais uma vez, como é que eu usava isso, né? Para que isso funcione? A outra coisa que a gente teve observado, a gente trabalhou numa pesquisa que tinha uma expectativa de ser uma pesquisa nacional, mas na verdade foi uma pesquisa em alguns estados do país, mas de alguma maneira que atingiu algumas regiões, que é também a dimensão do trabalho e da dimensão do país que nós temos. Então, cada lugar tem uma forma de fazer que deve ser respeitada nesse processo. Cada eu acho que, tirando São Paulo, acho que eu tinha São Paulo nele, né? Tirando São Paulo, o restante tem uma variação enorme em relação à forma de fazer, de pensar o trabalho de rede social, a partir da realidade, até porque você não nem sempre vai ter técnicos interessados, técnicos que conseguiram aproximar dessa luta. Né? Então, essa dimensão nacional também, ela acaba sendo um dificultador para essa pretensão nacional que tem essa regulamentação. Isso faz também com que essa dimensão do nosso aspecto político, ela, por mais que ela também seja uma dimensão que a gente adota no nosso dia a dia, que a gente sistematizou, que nós falamos que vamos fazer dessa forma, ela se perdeu no espaço e no tempo. Mas como foi possível fazer isso, dadas as condições naturais? Né? Peraí, como eu consigo fazer política, tendo em vista que hoje nós temos mais informação, em alguns casos nós temos menos tempo de mutirão, em alguns casos nós temos muito mais tempo de encontro, né, de aproximação, temos muito mais espaços onde eu posso reunir com as pessoas, temos muito mais recursos financeiros até, quero dizer, mas também muito mais recursos humanos do ponto de vista da capacidade de articulação e ter mais parceiros no desenvolvimento desse trabalho. Olha, por que isso não é possível? Por que não deu para fazer isso? Por que aquilo que está lá colocado de maneira clara, objetiva, sistematizada? Né? E no domingo, eu pego o exemplo de domingo, Cláudio, né? E a nossa amiga Juliana, nós tivemos uma assembleia na cooperativa, isso é uma medida que hoje eu vou só dar mais um reforço. E teve uma pessoa do grupo, né, que são apenas 120 unidades. Olha, não é 700, 200, são 120 unidades. Uma pessoa falou assim, você, não fomos nós, não, a assessoria, o pessoal do governo, não foi não, foi não. Um futuro morador, né, e diz assim, vocês votaram em quem, gente, nessa eleição? Espanto quando ele fez essa pergunta. E o mais espantoso ainda, o mais complicado ainda, foi que quando ele perguntou quem votou no Freixo, ou quem votou no Freixo, ninguém levantou. Quem votou no Crivella, aí teve uma meia dúzia, teve coragem de levantar a mão. Cara, absurdo. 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 Porque a gente não consegue nem identificar quem são os nossos inimigos. Exatamente. Eu estou fazendo esse exemplo porque, na verdade, de manhã já falaram isso aqui. Isso aconteceu em São Paulo, isso deve ter acontecido em outros cantos do Brasil. Mas a gente não conseguiu convencer
e nem as pessoas conseguiram perceber quem são os nossos inimigos. É? Então isso traz para a gente, todos envolvidos, né, assessoria, companheiros, articulados aí, os parceiros, um desafio enorme pela frente, que evidentemente isso é um reflexo do processo que a gente está vivendo no Brasil, que não está isolado. Mas é um fator gritante, né? Famílias que você vem trabalhando bastante tempo e de repente na hora do vamos ver, isso acontece. É um reflexo, é um reflexo desse aspecto político? Eu diria assim, também não podemos ser tão maldosos. Não, ele é um reflexo de um processo que vem acontecendo na sociedade brasileira. Um outro aspecto que eu tenho percebido nessas discussões em relação ao trabalho técnico-social é a expectativa de que o trabalho técnico-social ou o trabalho social, né, ele vai resolver todos os problemas que existem dentro daquele grupo, daquele empreendimento, como queriam falar. Eu tenho dificuldade de falar algumas coisas. Empreendimento, técnico-social, beneficiário, usuário, eu tenho dificuldade de falar isso. Então, eu vou usar isso aqui com, às vezes, muito pouca propriedade, mas às vezes a gente tem que usar para as pessoas entenderem o que a gente está falando. Ora, a minha percepção, que eu acho que é importante que a gente possa desenvolver com o trabalho social, é que tem responsabilidade de todos que estão, aliás, isso está colocado contra todo mundo, não é novidade. Ele é de responsabilidade de todos os técnicos que estão atuando naquele determinado projeto, com aquele grupo. Isso é claro. Não pode ser uma dimensão de uma atuação de um grupo, de um determinado projeto ou de um grupo de pessoas, que vai confrontar muitas vezes a ideia de um outro técnico que não tem aquela compreensão. Eu acho que esse é um problema que a gente precisa avançar e precisa identificar esses parceiros. Evidentemente que nós temos parceiros nesse campo, né? Mas precisamos identificar e ter mais, porque senão o trabalho que a gente vai desenvolver para a compreensão do processo construtivo, para a compreensão do processo participativo, para tudo aquilo que está colocado na normativa, que agrega territorialidade, que agrega participação, entendeu? Todo esse processo ele vai ficar solto, né? Sem que você tenha esse viés, esse aspecto de transformação social, que é aquilo que a gente quer, da luta por direitos, que é aquilo que a gente quer. Então, essa dimensão ela não está colocada na normativa, né? E nem deveria estar, evidentemente. O que deve estar colocado é a nossa expectativa e a nossa compreensão de que a gente deve ir além do que está colocado na normativa. Do ponto de vista estratégico, eu acho que o projeto social, para ser bem construído, ele deve ser feito, evidentemente, porque tem um processo de contratação, né? Se casar o tempo da contratação na fase 1, que teve as duas fases, seria ótimo. Seria ótimo que todos os projetos pudessem ser contratados na fase 1. Ou seria ótimo que, pelo menos, o projeto técnico social pudesse ser contratado na fase 1, justamente para não ter que apresentar um projeto definitivo, fechado, sem discussão com as pessoas, né? Mas é claro que isso vai depender muito da relação com os demais profissionais envolvidos, vai depender muito da relação com a maneira como o programa está desenhado, né? Se pode, se não pode, enfim, tem uma série de razões para a gente poder pensar isso. E por fim, depois dessa questão de não dar conta de tudo, mas eu acho que eu ficaria na expectativa de que o elemento de que a nossa luta, a luta associada aos movimentos sociais, né, que de que a autogestão, que é o que está colocado, ela para mim é uma expressão da luta também pelo território, da luta por transformações sociais, né? Como você articula e como articular essa dimensão com o trabalho técnico-social? Quer dizer, articular a capacidade técnica com a capacidade técnica, com a capacidade política. Mas a política a partir das ações levadas através das bandeiras do movimento. Ou seja, como é que eu articulo o meu saber, como é que eu articulo a capacidade técnica
como aquilo que o movimento está colocando como sua luta, como sua dimensão, como seu papel transformador. Como é que eu também me coloco ali como agente transformador naquele projeto? Então, mas só que isso não é possível se eu não tiver afinidade com isso. Aí tem um problema. A política não pode ser, não vai atingir as afinidades, as aproximações, né? Então, temos que também formar técnicos, temos que dar oportunidade para que esses técnicos possam se aproximar da luta junto com os movimentos. E mais ainda, temos que valorizar, né, alguns técnicos que já nascem, que já estão colocados dentro do movimento, né? Porque esse aí certamente já tem uma aproximação maior, evidentemente, né? E possibilita que essa dimensão que não está colocada, que não está garantida, né? e que também deve estar, né? Ela possa estar claramente dimensionada no aspecto político, que não vai estar no papel, mas que vai estar nas nossas mentes e corações. Portanto, a luta por moradia, ela é uma luta que se insere na luta pelo direito da cidade, é uma luta que se insere na luta pelo espaço urbano, na luta que se insere pelo território, né? Como dizia o nosso Vildo Santos, que fala muito isso, né? Quer dizer, não tem espaço, um lugar urbano que está livre de uma tensão, livre de ser reclamado pelo outro, livre da luta. Então, o espaço urbano é o espaço da luta do pobre, da luta do movimento contra aqueles que pensam que vão deter isso para sempre. A gente deve ter esse pensamento, na minha opinião, né? Então, vai ser um pouco do que nós pensamos para que as dimensões colocadas na regulamentação, né, do trabalho técnico social possa avançar, possa ter dimensões para além do que está no papel, e não tenho a menor dúvida de que esse grupo, de que os movimentos têm capacidade, força e bastante motivação para isso. É isso. Vou ficar com inveja da Marília porque eu tinha apresentação e não vou passar. Não, porque na verdade eu não sei como tivesse a estrutura, mas Marília, tá aqui. Sociologia, pedagogia, psicologia.
e a serviço social. Hã? Ou historiador. É só para isso. Não, porque nós estamos falando de nós. Isso para a gente é importante saber. Né? Nós estamos fazendo um esforço na Bahia, duas pessoas fazendo serviço social também, fora mais duas que estão transformadas, mas ainda estão meio indecisas, se querem voltar a trabalhar no movimento. Isso para a gente é uma coisa importante. Vocês sabem qual é a média de idade dos promotores federais? Transmissão ao vivo, se a gente demorar dois, nós já estamos
voltou para trás. Nós não temos o mesmo tempo que a geração de São Paulo e a geração de Minas e de Goiás que começou vai ter. Não temos. Esse mundo é o mundo da globalização, é o mundo que você faz hoje, daqui 5 minutos está voltando para você o fruto do que você fez. Não dá tempo para a gente imaginar que nós vamos fazer uma formação de 1 ano e vamos sentar todo mundo e vamos voltar, porque não dá. Então, nós estamos numa agonia, e por isso talvez eu não tenha sido votado nessa agonia, porque sabe da minha ansiedade, dessa agonia que eu tenho. Então, o que eu trago para vocês é muito de uma reflexão, e mais, apesar de estar sempre trazido da Bahia, é muito das nossas, dos nossos erros, né, Cândida? É muito dos nossos erros, né? Porque é nada. Eu não gosto de apresentar coisas que a gente não faz. Eu digo que eu estou velha demais para ficar escutando história. Eu sei que é uma história que é. Minha mãe sempre dizia, você pode comer arroz, feijão e abobrinha e adotar dos outros que comeu lagosta. Agora, você pode falar, acreditar que comeu lagosta, que é uma diferença muito grande. Né? Então, quando a gente tem que falar para fora, se exaltar, falar, então, por isso que não é um seminário para todo mundo, é um seminário da União Nacional. Então, é no sentido da gente fazer uma reviravolta, aproveitar esse tempo, que para mim é muito mais do que crise. A história não acabou, não vai acabar. Não é isso que está acontecendo. Entendeu? Mas tenha. Ele me levou da internet, tá bom. Então vamos lá. Trabalho social e empreendimento. Eu botei aqui mais ou menos aquilo que eu tinha falado de manhã. A linguagem do movimento é a ligada da Caixa do Ministério dos Órgãos. Projeto social. Para nós é projeto, porque é projeto político. Nós não fazemos distinção. E isso a gente faz. E isso a gente não decidiu o que ia fazer, não. Quando a gente percebeu, a gente, quando fala trabalho social, a gente nem sabe o que é. Até porque a nossa base entende trabalho social uma coisa completamente diferente de projeto social. Se você perguntar para alguém o que é trabalho social, ela vai dizer, é o trabalho que eu faço na creche, eu vou talhar, eu tudo que é menos aquilo que ela. Então a gente, né? Famílias, a Caixa diz beneficiários, ele vai promover. Nós somos as famílias da sociedade, associadas, afiliadas, cooperativas, ministras, dependendo da entidade ou do movimento, né, se for. O movimento fala, a Caixa fala entidade organizadora. E a gente fala movimento. A Caixa fala demanda. Eu ouvi demanda agora. Eu sei que a gente tem hora que a gente se traz de tanto que a gente ouve. E linguagem é expressão, de novo, a gente fala do que o coração está cheio, tá vendo? De tanto que encheram a gente de besteira, que a gente começa a reproduzir. Para nós é família sem moradia, são as nossas famílias, as famílias dos nossos movimentos, as famílias que não têm moradia. Para a Caixa, são parceiros, parceiro não é aliado. Gente, nós precisamos resgatar as palavras e os conceitos que nos colocaram de pé na década de 60 e 70. Aliado de luta é uma coisa. Parceiro é coisa de neoliberalismo. Parceiro é a companhia de eletricidade que vem, apoia alguma coisa. Me desculpe, parceiro é a Ford, a Fundação Ford. Parceiro é... Governo nunca é parceiro, mesmo que for da gente. Governo é contraparte. É aquele que entra com contrapartida. Por quê? Porque ele tem uma parte interessante. Nós estamos atendendo as famílias sem moradia que moram onde? Numa cidade, pertence ao Estado, que pertence ao Estado brasileiro. Então ele está dando a contraparte dele. Ele nunca é aliado. Nós estamos repetindo, fazendo, falando, nosso discurso, ah, porque meu governo é aliado. Governo é aliado. Vá para, entre na casa do governo federal, ou do governo estadual, ou do governo municipal, mesmo que a gente tenha eleito, para você ver o que vai acontecer com o seu aliado, com o seu parceiro.
atividade do projeto social, nós estamos falando outra. Uma linguagem que não tem nada com nada. Quem tem dificuldade para entender, aí que não entende nada. Né? E gente consegue entender quem é que tem a força. Por mais simples que seja. Ele sabe quem tem a força. Ele consegue. O nosso povo diz, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo, não é isso? Ele identifica ali pela linguagem que ele mais ouve, através de quem ele mais ouve. Então, é usado pelos coordenadores do movimento, nas plenárias, nas mobilizações, e é usado pela equipe do projeto nas suas atividades. Nós somos um movimento que luta por moradia, construídas por autogestão, ou no máximo de cogestão. Eu não vou entrar nessa turma, porque não é minha área. E não um movimento que constrói casa. Se a gente botar isso na cabeça e conseguir com a nossa linguagem, que as famílias introjetem, né? Coloquem para dentro, mastiguem essa ideia. Quando elas começam a cobrar e desesperar por falta de recurso, nós estamos falhando na nossa linguagem. Com certeza. Ou falhamos, ou estamos falhando. Né? Pode passar, por favor. E, portanto, não tem dois momentos, o da construção da casa e o momento da atividade social. Não existe isso, gente. Se as famílias percebem isso aqui, elas sabem. Um dia, um mês, ela não vai na Assembleia Geral, mas ela diz para vocês, eu faltei, mas eu fui na oficina do projeto social. É ou não é? Ela diz, eu já fiz a minha obrigação. Porque elas entendem dois momentos e não pode ser na União Nacional dois movimentos. O que existe são famílias sem moradias, organizadas em torno de um movimento popular, de base, que tem objetivos e estratégias próprias, que luta pela construção de uma sociedade solidária, fraterna e socialista. Socialista. Quem não acredita no socialismo não pode fazer projeto social da União Nacional por uma democracia. De forma de serviço social, eu só não vou dizer o nome, porque é uma grande aliada, não consegue trabalhar com isso. Porque na universidade a gente aprende que tem que ter isenção, que não pode inferir, mudar a cabeça, que não pode fazer isso, que tem que respeitar, que tem que fazer. No movimento não pode isso. Porque a gente só quer família sem casa que queiram construir uma sociedade melhor. Se não for assim, não serve na Catalunha. Vai para o FAR, vai para outros movimentos, mas não o nosso. Cujo instrumento privilegiado para essa construção é a construção autogestionada de suas moradias. Nós usamos a casa para organizar o tempo de construção da casa, só serve para organizar o povo. É esse o nosso objetivo. Não é construir casa. Passa um pouquinho. Portanto, é essencial atender, aos objetivos e à estratégia do movimento. A equipe social não pode desconhecer quais as determinações dos encontros nacionais da União Nacional por Moradia e Cultura. Quem aqui sabe quais são o que a gente tirou no último encontro? Porque nós estamos. Aquilo que você falou, se você não conhece no que a entidade se planejou fazer nos próximos 3 anos, quais são os objetivos, as estratégias, a agenda de luta, você descola as atividades. Aí quando tem mobilização, mas tem oficina. Aí quando tem dano, revolta, tem. É a coisa do dia a dia que a gente vivencia, né? Quando tem mutirão, quando não tem mutirão, quando a gente quer fazer oficina. Porque a gente está dividido. E aí a gente bota eu. A gente está dividido. E a gente mostra isso para as famílias. Que constrói suas casas de forma solidária. Que a formação, aqui, ó, que visa o Rio de Manaus a construção de uma nova porção de território, né?
composto por cidadãos e cidadãs, e não por nada, o cliente não é por nada, é cidadão pleno de direitos, que constrói suas casas de forma solidária e também a formação de lideranças populares, democráticas, mais hegemônicas no novo território do projeto que está sendo construído. Hegemonia é o está por cima. Se nossas lideranças, quando forem morar lá, não se colocarem no entorno com grandes conselheiros de criança e adolescente, de política, de saúde, de conselheiro de cidade, não estão fazendo nada, nada. Porque a gente não conseguiu mudar o lado de lá da rua do nosso empreendimento. A outra coisa que eu quero falar está aqui, ó. Dois, reproduzir na futura comunidade a forma de organização e de vivência do movimento. Nós sempre dizemos na União que a nossa forma de organização é horizontal. É ou não é? Quem é coordenador sabe o que é. A gente vem garotando isso. Não é que nós vamos ter presidente, que nós, né, tudo discutido, que a gente quer o pau, a gente fica de mal, a gente fala mal, mas daí se estabeta, né? Já chegou até. Imagina com o quê? Né? E a gente encontra o caminho. Será que a gente está reproduzindo isso nos nossos projetos? Né? Essa coisa do horizontal é tão difícil isso, gente. Porque isso implica também personalidade, talvez é tão difícil isso. Então, o projeto social, em primeiro lugar, tem que atender isso aqui. Em primeiro lugar. Em segundo lugar, tem que olhar isso aqui, essa reprodução, o mais horizontal possível no futuro, na futura comunidade que vai ser eleita, a associação de moradores, se for casa, ao condomínio, se for prédio. Em terceiro lugar, os desejos e sonhos das famílias. Parece que a mamãe não devia ser o sonho da família em primeiro lugar, não. Em primeiro lugar, o sonho da família no projeto social é no FAR. Que ela não vai conseguir também, mas deveria ser no FAR. Por quê? Porque não tem movimento atrás. Então, nós não estamos de brincadeira. É aquilo que foi falado, que o Creuza Mar disse. São vidas que estão sendo, né, 20, 30 anos na luta. Então, nós estamos aqui para atender o sonho das famílias ou para fazer um movimento organizado, mudar a sociedade? Eu estou por causa disso, em primeiro lugar. Mas tem o desejo do sonho das famílias. E, por último, atender os requisitos da Caixa, do Ministério da Cidade e de Raio do Pato. Então, o desafio para o projeto social, entre o projeto social, é enorme. É traduzir aquilo que, na elaboração e na execução do projeto social, todas as premissas que a gente falou ali. É muito maior o desafio do que ser técnico social de um projeto qualquer fora do movimento da União Nacional de Moradia. Muito maior do que fazer trabalho social nos modos, nos manuais, programas de habitação do governo da Caixa. É muito maior. Liga, que é elaborando, fazendo, executando, mudando, construindo novo, pois cada grupo é diferente e único. Né? A gente vai só esperando. E aí, não dá para reproduzir projeto social nem em duas experiências no mesmo terreno. Aqui é o mesmo terreno. Foi dividido e nasceu os Mirabalos. É no mesmo terreno, 61 mil metros. Ficou uma parte. Começou com mangueira e agora sumiu. Eu só vou dizer o resto porque está sendo assim. Aí eu queria que você entrasse num cronograma, tem um cronograma de mangueira aí, de 2013, porque a gente é levado a fazer isso, porque a gente, eu estou falando do dia a dia, gente, eu sou responsável técnico pelos projetos sociais da União, da Bahia, e cândida executora. Aí eu acho, inclusive, uma coisa extremamente importante, o coordenador do movimento tem que ser responsável técnico, responsável pelo projeto. Por quê? Porque é quem vai dar a linha política daquele projeto elaborado.
Eu acho, eu estou falando da UTI. É cronograma, dentro da mesma pasta ainda. É. Aí você tem aqui, seminário. É, seminário. Isso. Esse é seminário. Você mudou. Você foi para o seu. Volte lá. Não é aqui, aqui, não é aqui, aqui não. Aqui. PTS, aqui, ó, seminário, aqui, ó, tudo de baixo, isso. Cronograma de fevereiro de 2013. Depois a gente vai. Que deu um trabalho violento para fazer, porque foi a primeira experiência, inclusive da regional da Caixa, que também nunca teve. Continua não tendo outra entidade lá, né? Minha Casa Minha Vida entidade. E é mais ou menos, um é 312 e outro de 300. Então é muito fácil você reproduzir o mesmo. É ou não é? É fácil, gente. A memória de cálculo, fazer aquela memória de cálculo tudo de novo, para 70 atividades, só quem faz é que sabe. Saber o papel, higiênico, o preço, não sei o quê, é fácil demais. Bota aqui. Aí, amanhã a gente vai ver, ela vai falar da candidata do grupo, vai falar das atividades do projeto social, relacionadas a emprego e renda, mas eu acho importante relacionar as que estão em verde aqui. Curso de formação de lideranças. Assembleia de integração com lideranças do entorno. Desde o início, nós temos que conversar com quem vai ser nossos vizinhos. Porque senão, das duas uvas, ou da ciúme, ou você, quem chega lá, da ciúme do entorno, né? Quem chega lá, até porque se a gente quer disputar por uma associação lá fora, ser conselheiro lá, você vai pedir voto para quem? Conselheiro de Distrital de Saúde vai pedir voto para quem? Para a associação de moradores que está do outro lado da rua. Aí chegou lá com banca, né? Aí não consegue mais ninguém. É difícil? É. Levantamento do patrimônio físico, ambiental e cultural do seu restante. Tem que visitar o terreiro do Candomblé, né? Um dia inteiro de ônibus. Se apresentar, pedir a bênção, fazer reverência para a mãe de santo, que é mãe e nunca pai de santo na Bahia. Só para você ter até um ou outro. O seu terreiro é um deles. Não, mas são raríssimos. Ela sabe que são raríssimos. Na Bahia, o matriarcado é grande. Pedir a bênção ao padre da paróquia, se apresentar para todas as igrejas pentecostais. Nós não estamos falando para o nosso povo evangélico, que a gente está discriminando as nossas famílias que professam essa fé. Como é que a gente vai conversar? Eu não sei, mas nós temos que encontrar uma coisa, né? Então vamos continuar levando ferro no Rio de Janeiro, vamos continuar tomando ferro lá na Bahia, porque a gente não consegue estabelecer. O que nós estamos esperando? Que eles mudem de religião? É isso? Porque tem hora que eu acho que a gente é isso. Porque eles. Se eles hoje são a maioria organizada, no ponto de vista deles, mas é, nós temos que estabelecer um jeito de falar com esse povo, gente. Porque senão eu vou ficar falando sozinho. Nós vamos dizer, depois ele vai falando, botei no Crivella. Sabe? Tudo que a gente fez não é, que a gente não conseguiu, de alguma forma, conversar com. Eu também não sei como, mas. É, 40% desse nosso. Toda reunião que a gente tivesse, eles começam com sempre começa com pessoas. Começar com isso. A oficina de capacitação.
questão de controle social sobre políticas públicas e orçamento público. Eu quero rapidamente passar, que vocês vejam que nesse daqui tinha duas oficinas só, duas turmas de 60. A cartilha da cidadania e aqui embaixo, só rapidamente. Bora. Não, aqui. E a gente reservou R$ 26 mil para emprego e renda, e agora a gente é importante a gente começar a correr atrás das emendas parlamentares, porque dinheiro nós não vamos ter mais, tá? Então, a gente nunca pensou em emenda parlamentar no projeto social, e agora a gente está aportando pela primeira vez, que isso é muito importante para dar vazão a tudo que a gente... E agora eu queria que se apresentasse um outro cronograma rapidamente, quero terminar. Isso aí é articulação com a prefeitura, essa emenda. Com o parlamentar, deputado federal, deputado. Articulação com a prefeitura. Não. Pode ser federal? Não, estadual, é isso? Não, ele aporta no, na entidade. Federal. Não passa pela federal, não. Não, esse daqui não é nada do projeto social. Nós vamos construir uma lavanderia comunitária com secador e com tudo. Marília, é deputado estadual que está aqui. E é estadual. É essa de julho, o cronograma de julho. Tomara que seja isso, que daí eu não vou falar. É. Aí eu quero que vocês vejam o que a gente tem que fazer de novo, se corrigir. Porque nós chegamos, afasta um pouquinho só aqui. Eu queria ver essa coisa. Essa última. Apresentando, porque a gente sabe como é que é, a Caixa tem as exigências dela, a gente tem que apresentar. Ó, gente, vamos sonhar aqui, mas essas tem que estar. O que é que a gente vai fazer com o conteúdo lá dentro? Nós temos que aprender a fazer relatório de acordo com o que todo mundo, se me mandar fazer o relatório. Para o Temer, para a gente defender o projeto social, vou fazer um relatório para ele. Né? Às vezes a gente faz um relatório perseguindo o que a gente quer que a gente tivesse feito, né? Aí as famílias começaram, não, vamos aumentar essas atividades aqui, essas estão ok, aumentar a atividade, incluir mais oficinas da violência contra a mulher, né? Nós temos um problema sério. Estabeleça um processo com uma psicóloga dentro de um grupo para você ver gente chorar que você nem imaginava que tivesse determinados problemas. O nosso povo nunca teve acesso a um atendimento personalizado. E aí você começa a sentir, ver coisas, entender determinadas atitudes dentro de assembleia, de oficina que você não imaginava. E sobe aqui agora tudo. E a gente fez uma experiência, como é que a gente mantém a civilidade dentro das nossas atividades. Vocês não têm esse problema. Todo mundo que vocês marcam, vão para todos os oficinos, dá 100%. Nunca precisaram ficar implorando para ninguém, né? Nós temos esse problema também. Aqui embaixo, bem mais embaixo, no final, bem no final. Aí a gente resolveu inovar. O objetivo, não, é aqui mesmo. Pode subir mais. Objetivo, 9 de 7. Vencer o desafio de manter constante as presenças nas diversas atividades ao longo do processo do novo processo de construção. Né? Porque nós demoramos, nós fazemos uma autogestão, gente, da nossa construção. Ela demora no mínimo 2 anos. No mínimo. Você fazer, gente, ficar fazendo oficininha durante 2 anos e meio, haja saco, nem a gente ia. Então, qual é, né? Como é que a gente. Aí que resolveu, sabe uma coisa? Vamos juntar desde o início, na elaboração do projeto. Quem aqui é da área de educação, que gosta de escola, de creche, de criança, de educação, que é professor? Todo mundo levantou a mão. Vocês gostariam de construir um projeto de educação? Ah, sim, então vai ser uma coisa. Quem aí gosta de ver esse negócio de curso, de emprego e renda, de não sei o quê, levantou uma mão. Quem aqui gosta da área de saúde, da área de meio ambiente? E essas pessoas se reuniram, eu queria que você só botasse as fotos, se reuniram e começaram a sonhar, né? Fazer o sonho, né?
né? É o que eu digo que na hora de sonho é dinheiro, gente. Quem abre para fazer sonho tem que abrir o dinheiro do projeto social inteiro para ser para eles. Aí tem uma briga entre eles, lógico que tem uma briga, porque vai chegar. Aí elas fizeram um grupo, formação de liderança, relação interpessoal, vivência com as famílias, quem é que gostava disso? Tem um monte de gente, principalmente quem está querendo ser o futuro síndico, não sei o que, a liderança, se junta ali. E aí vai elaborar, me diga, a atividade é lógica, depois a gente vai escrever direitinho, né? Está escrevendo direitinho, já até escreveu o nome da atividade. Mas olha, vocês têm tantos por cento aqui de dinheiro para fazer isso. Que é o quê? O dinheiro do projeto social. Vocês sabem quanto de dinheiro tem cada projeto social de vocês? Não estou falando do total, não. Estou falando de que área. Lembra aquela máxima que a gente aprendeu quando a gente aprendeu orçamento público? Olhe onde está o dinheiro para você saber onde está o coração e a intenção daquele gestor público, se não é só discurso. Olhem o projeto social de vocês, vejam onde está o dinheiro, a maior parte do dinheiro, a primeira, a segunda, que vocês vão ver aonde é, que quem elaborou, o que ele pensa que é importante de verdade. E aí não me venham com 60% de teto para a equipe social, porque se a gente tiver que tirar, a gente tira da equipe, tira de salário e bota em atividade. Com tudo que a gente chora, que é difícil. Quem faz isso sabe o que eu estou falando. De ter um teto de que não pode passar. Pode passar outro grupo? Outra foto? Aqui, tudo que diz respeito ao acompanhamento do projeto físico da construção. Normalmente a CAL vai quer ir inteira para cá. Né? E quem? O pedreiro, a pedreira, quem conhece construção já fez dentro de casa, aí quer para ali para ver se o cimento tem mais areia do que cimento, né? Essas coisas, ele vai para ali e em todas as atividades do projeto social que tem que ver, se sai deles, nós sonhamos nós que eles não têm maior participação, maior vontade, e não ficar misturando. Hoje nós vamos, quem vai, a próxima oficina vai ser não sei o quê. Quem pode, quem vai, aí vai se inscrever, não sei o quê. Porque na hora de sair de casa para ir para a oficina, você só vai. Gente, se fosse agora, é que nós estamos em outro momento, a gente nem de casa, precisando enfrentar transporte, ficar em pé, dentro do ônibus, sair de casa para fazer uma oficina que eu não gosto, que eu não tem nada a ver comigo, nem nós temos que fazer isso, gente. Então, se é alguma coisa que eu construí, que eu gosto, que eu tenho alguma perspectiva, eu acho que a gente, talvez no próximo seminário a gente vai dizer assim, ah, não deu, foi uma merda, não deu em nada, e a gente ainda está discutindo uma outra forma, mas a gente está tentando fazer isso de uma outra forma. Pode passar? E, para terminar, aí peguei meu caderno. A gente devia projeto social com feito com dinheiro, com acompanhamento pós. Bem feito, não é, com grandes técnicos e técnicas, com atividades nos melhores lugares, com dinheiro para transporte, para volta, para café, para merenda, bom pagamento para técnicos, não é garantia de que a gente vai conseguir transformar a sociedade. Nada tem que ficar nas costas do social, não é peso demais. Para a gente, movimento e o trabalho, abrindo aqui para. Porque eu acho que quando a gente coloca na discussão até amanhã, eu acho que a gente pode apontar para alguma coisa, talvez intermediária entre as duas coisas. Eu gostei do que a professora falou de manhã, falando sobre isso, sobre o trabalho social. Tem que ser uma única coisa.
que é as famílias. Cada um é único. Cada um deles é uma única família, é um único projeto, é um único sonho de viver naquele pedaço de terra, construir as suas casas. Não pode ser duas coisas separadas se juntando. Porque a cabeça de quem está sentado não é. A gente tem hora que a gente fazia, no final, né, do momento do projeto social, né, Cândido? Fazia a cal, aparecia lá, dava conta da coisa, depois a CREA fazia, depois eu falava, normalmente é o contrário, ele falava do político primeiro, né? Aí vem a cal, a CREA, falando da coisa, e depois tinha o momento social. Fica aparecendo, né? A gente fez uma reflexão, fica aparecendo que cada pedacinho, ah, mas forma um todo, forma nada, na sua cabeça forma, na cabeça das famílias não. A gente resolveu não fazer mais assembleia mensal, nós fazemos isso há 12 anos. Porque juntar 300 famílias, ninguém forma ninguém com 300 famílias. Daí na terceira reunião, depois alguém levanta o braço e faz uma pergunta. Por quanto tempo faz que você não faz também na reunião? Não, eu vim. Você fala, você para que fecha o olho e fala, então, a merda que fez foi você que falou, porque você falou tudo errado. Porque você viu que a pessoa não entendeu nada. Estabelecemos um coordenador, né, diferente de cada estado, é assim, um gestor. Na Bahia a gente não chama membros da CREF, as duas equipes são gestores do projeto, né, é aquele que gera o projeto diretamente. O gestor foi dividido e cada um vai fazer sua reunião com letras do alfabeto da lista, e de dois em dois ou de três em três nós vamos fazer a sequência, para ver se as pessoas começam a falar mais, com pequenos grupos, tirar mais dúvida, conseguir se colocar, até a questão da religião, até a questão, no momento daquela assembleia de 300, Cândida exercendo o papel de né, profissional, executora do projeto social, socióloga, não sei o quê, quem é que ia abrir a boca, gente, reclamar que ela fez uma oração no Urubá? Talvez se a gente tivesse num grupo menor e que as pessoas se identificassem como maioria evangélica, eu podia ter se expressado. Antônia. Chega essa amiga assim. Se você vai fazer o destaque, você é mais. Vamos só para te ver. Pode fazer o tapete que eu vou tomar. Então, talvez as pessoas pudessem ter se colocado. É no sentido de testar, de não se acomodar. Porque o que a gente tem que construir é uma sociedade que a gente tem que mudar. Eu sei que é muito envaidecedor ser reconhecido, ser reconhecida pela equipe da Caixa como uma boa técnica. Ou fulana faz um trabalho da zorra, elaborou um projeto social que teve poucos concertos, está exercendo, entrega em dia seus relatórios, está tudo bem. Esse critério não serve para nós. Não deve servir. Não estou dizendo que a gente não fique vangloriada. Eu fiquei vangloriada a semana passada, mês passado, quando a Alaine esteve em São Paulo, ficando uma semana na GIAB aqui, para ensinar como é que elaborava um projeto social, avaliava a elaboração do projeto social no MTST, que a GIAB aqui não conseguia falar a mesma linguagem do movimento. Eu fiquei enfurecida. Mas isso é aquele momento que minha mãe dizia, naquele momento ela fala, Jesus, porque que é uma tentação, porque é o fim, meu Deus. É? Projeto social que não dá briga na Caixa para ser aprovado na sua elaboração, pode estar servindo para a Caixa, para nós ter alguma coisa errada. Porque é sinal que nós estamos fazendo tudo igualzinho que eles querem. É a mesma coisa que é o que a gente quer? Será que a Caixa quer uma sociedade socialista? Tem que bater boca, né? No bom sentido, mas tem que bater boca. Eu nunca me esqueço o dia que eu coloquei uma passagem trazendo uma assistente social, me botei lá para falar da elaboração de política pública, botei o custo de uma passagem. Hoje ela é minha amiga mesmo. Ela está até assistindo.
Patrícia, agora está lembrada. Mas por que você vai trazer de fora? Porque eu quero trazer de fora. Mas não tem aqui assistência social que possa vir falar, não. Aqui eu vou trazer, tem o germe do meu movimento. Eu quero que ela venha falar a passagem para a Evanise. Foi uma briga, porque nunca ninguém tinha pagado uma passagem através do projeto social para trazer uma técnica. Ele está cheio em Salvador para falar. Aí a modéstia, se não sou eu, também não vai ser ninguém. Só a Evanise, de verdade. E aí eu sei que muita gente aí ia fazer de tudo para trazer a Evanise para fazer o. Aí, brigando umas três campanhas, eu falei, tá bom. Não, porque ela tinha que conversar, porque não era usual, eu não sabia se ia passar, porque eles também têm as regras deles, né? Tá bom. É, a questão é o dinheiro, bote aí R$5, mas a passagem vai ficar escrito que compete, e agora vou encerrar, a cada uma de nós, a cada um de nós como técnico, romper a cerca, para que quem vem atrás tenha o caminho mais livre. E a gente, no próximo projeto, já vai te aprovar passagem trazendo uma experiência de fora. O problema é o dinheiro, tá bom, bote aí que é R$5, o restante a gente vai dar o jeito. Mas, porque você quebra aquela cerca, não, quem, no próximo projeto você empurra mais. A mesma coisa foi quando a gente foi comprar, fazer cursinho de lero-lero, nós vamos comprar curso no Senai, Senac, SESI, para as nossas famílias escolherem o que vão fazer e vão lá com dinheiro no projeto social. Foi um tererê no início. Hoje a gente compra 10, são 40, né, bolsas, 60 bolsas, vai lá com dinheiro no projeto social. Alguém aqui acha que um curso do SESI, Senai, SESC, aqueles cursos lá, ele não é barato, nossas famílias precisam, passa a ser um reconhecimento profissional e a gente não tem trabalho, não tem oficininha, não tem coffee break, não tem nada. A família escolhe o que quer fazer, vai lá, faz. Aí tá assim, ainda assim é difícil, né, Cândido? Tem gente que se programa e não vai, depois a gente toma na cabeça. Mas é, o próximo que vem pode ser, compete a nós da União, gente. A ninguém mais vai fazer isso. Ninguém, nenhuma técnica, nenhum técnico de equipe nenhuma vai fazer o que nós temos que fazer. É romper cada vez mais uma barreira que existe. Porque a primeira coisa que muita GIAB pode fazer, falar em equipe social é: depois que está morando, deixou de ser movimento. Quantas vezes você já ouviu isso? Depois que está morando, já não é mais movimento. Agora eles vão ter que eleger o síndico do jeito que eles querem, porque aqui, ó, enquanto a gente puder falar e estar junto, a gente vai estar junto. É isso, gente. Obrigada. Sergipe, Aracaju, e eu queria mostrar para vocês, na verdade antes eu quero fazer um retrospecto, né, da fala de Palério, que me incomodou, que eu me identifiquei muito, né, a minha vida profissional enquanto assistente social, eu iniciei numa construtora, fazendo o trabalho técnico social. Interessante é que eu não me encontrava enquanto profissional, né, de serviço social naquele contexto ali de uma construtora, né, porque não era o que eu tinha aprendido na faculdade. Eu não conseguia colocar em prática e isso me angustiava muito. A partir do momento, eu estou há 2 anos com o Jussara lá na entidade e aí sim, eu percebi que tudo que eu tinha aprendido, realmente eu estava conseguindo colocar em prática agora. A gente tem sim as nossas dificuldades, né? São diversas, eu acredito aqui que muitas colegas também passam por isso,
mas eu consigo tirar um pouco do que a gente aprende na faculdade, né? Do técnico operacional, a gente consegue exercer, né, na associação. É muito diferente. E aí, agora sim, eu estou me sentindo mais realizada. Tem como voltar? Eu quero começar a passar. Aí eu trabalho lá, de Aracaju, fica no bairro Santa Maria, é o empreendimento Getúlio Alves Barbosa. Lá as famílias, a gente trabalha com elas todos os finais de semana. E é nesse momento aí que a gente consegue delas, né, a confiança, é a vivência. É esse momento aí que a gente consegue sensibilizar e fazer com que elas internalizem o que a gente está passando, a questão da educação política, né? É só isso, porque elas passam a confiar no profissional que está ali à frente, que está acompanhando elas nos finais de semana. E aí eu trouxe para vocês terem uma ideia. São 280 famílias, são apartamentos, viu? Muito legal. Esse projeto, ele foi concebido por um assistente social, uma psicóloga e uma pedagoga. Infelizmente, no meio do caminho, que é aquela história que foi dita hoje aqui, que o projeto técnico social começa bem lá atrás, aqueles 3 meses de pré-obra. Tem nada a ver com o que a Caixa coloca. É a seleção das famílias, é aquela discussão que a gente faz, como vai ser o projeto, como é que eles vão estar interagindo dentro do projeto. Então, eu perdi esse corpo técnico e já no final do apagar das luzes tive que montar um outro corpo técnico para esse projeto. E aí, a minha ideia, né, das 3 assistentes sociais que nós temos hoje no projeto, foi estar empoderando ela desse nosso saber, dessa nossa forma de fazer moradia, e colocando sempre para elas que a moradia foi uma forma que nós encontramos de chamar a população, de fazer o debate político, de fazer essa discussão com eles. Então, a gente não brinca de fazer casinha, a gente brinca de fazer debate, discussão política, porque sem essa discussão política nós não vamos chegar a lugar nenhum. O próximo tem Paraná, Rondônia e Manaus. Alessandra. Eu e a Cláudia não estamos aqui. Bem, mas é assim, né? Entregar aqui, e vocês foram a Vai Cláudia também, gente. Cláudia do Rio. É Rio? Cláudia. Boa tarde, gente. Bem, eu sou a Alessandra e sou lá de Manaus. Então, vou dizer, tem coisas que eu não concordo, que a nossa concepção em Manaus, até pela dimensão territorial nossa, não tem alguns embates. Primeiro que nós não temos universidade no interior. Como é que eu vou levar técnico? Como é que eu vou formar técnico no interior, onde não tem nem emprego? Como é que eu vou fazer a formação dessas pessoas que estão com as 150 famílias indígenas em Boa Vista do Ramos? Difícil. Boa Vista do Ramos são 12 horas de barco. De Manaus para lá, a gente só chega de barco. Não tem outro caminho. Se eu for para Santo Antônio do Içá, que tem 44 famílias pelo PNHR, que são famílias indígenas, a gente tem 2 dias de viagem indo para o município e 3 dias voltando para Manaus, de barco, porque não tem outro caminho. Então, para a gente, eu fico muito feliz com a fala da Marli, porque ela nos faz pensar que nós temos que nos... Aí lembrando a fala da professora Raquel de manhã,
Nós estamos num mundo muito diferente atualmente daquele mundo da nossa luta, do início da luta da década de 80, final da década de 70. Hoje a gente tem a tecnologia, mas a educação não chega lá no interior. Em Manaus, lá no estado do Amazonas, a nossa luta, infelizmente, não tem o mesmo tempo da Bahia, não tem o mesmo tempo de São Paulo, não tem o mesmo tempo de Minas Gerais, nem as mesmas condições. Então a gente precisa se apropriar de uma ideia que nos dá suporte naquele momento. Então, eu venho da luta, eu não venho da luta da moradia, eu não iniciei nela, mas um dia a minha irmã, que é da direção estadual nossa, da União lá, representante aqui na nacional, eu vi ela juntando um monte de gente que tinha acabado de sair de uma desapropriação, uma reintegração de posse, com violência, trator, um monte de coisa. E muitos deles eram meus vizinhos, né? E eu vi ela agoniada com aquela situação toda, e eu disse, meu Deus, e agora? Vou deixar ela sozinha lá no fogo? Não posso. E foi aí que eu entrei no tal, na tal luta da moradia. Entrei inicialmente para fazer o trabalho técnico, que era fazer as visitas das famílias, e as meninas fugiram, estão lá atrás. Agreguei 4 assistentes sociais voluntários, que eu trouxe bem para cá, para quem está precisando, 50 estagiários de uma universidade para nos ajudar no processo. E a gente seguiu nisso 2008, 2009, 2010, 2011, até 2012. Então, para a gente, o trabalho social, ele, essa história de construir a luta, o próprio nome já diz, é uma construção. Ninguém nasce com ela. Eu posso até nascer dentro da luta moradia, posso até ser um ocupante, mas tem ocupante que pensa diferente da gente. Então, essa nossa construção lá em Manaus, no Amazonas, eu vou dizer assim, lá no Orquídea, que é o movimento que a gente trabalha, que eu sou a responsável técnica, movimento de mulheres com a moradia Orquídea, a gente acabou se tornando uma referência. Nós não tínhamos movimento organizado. E aí a gente deve muito à ajuda do Donizete, que foi lá com a gente, do nosso querido Matos, que nos ajudou muito nessa construção. E foi em função disso que hoje a gente tenta, na medida do possível, acompanhar o técnico social, por exemplo, de Boa Vista do Ramos. Aí a gente vem para cá e a gente não escuta ninguém discutindo o índio. Lá no meu município só tem indígena, apesar de não se reconhecer. Meu município tem várias comunidades indígenas que estão no centro urbano e ninguém fala nada. Aí a gente teve que aprender a lidar com a população tradicional, porque eles também não têm essa história da organização da moradia. Então nós, aqui sou eu e mais 3 técnicos, a gente está tentando, na medida do possível, construir junto com as famílias, que são 600 lá que a gente está responsável, é um projeto com 600 famílias. A gente também acompanha o projeto de Presidente Figueiredo, que é o município lá das Cachoeiras, que forma Manaus, que é do Amazonas, lá, as Cachoeiras, o município das Cachoeiras, um projeto com 500 habitações. Exatamente. O de Boa Vista do Ramos, com 150, com famílias tradicionais, e as 44 de Santo Antônio do Sá, do PNHR. Não é uma tarefa fácil. Aí eu disse, eu vi a fala da Maria, eu disse, o que que eu vim fazer aqui? Me despenquei de Manaus, 12 horas de viagem, 12, né? 12 horas de viagem. Aí eu ouvi a Maria falar isso, dizer que eu, tudo que eu faço, tudo que a gente fez, não valeu a pena. Mas, depois da fala dela, eu acabei, eu acho que as meninas também, acabei pensando o seguinte, quem faz a luta é quem está nela. Se querem a gente ou não, eu sou técnica, sou. Mas uma coisa eu aprendi no momento de moradia. Antes de ser técnica, eu sou militante. E dos estagiários que vão lá com a gente, tem um monte. A universidade toda está lá atrás da gente, academia. Chegam lá, a gente olha, aqui é uma coisa. Aqui a gente vai para mobilização, a gente para o trânsito, a gente faz formação.
Tudo isso a gente faz. Se quiser ficar como estagiário, tem que vir desse jeito. Não tem jeito. Então, talvez a fala da Maria mexa com o meu brinco, com o brinco das minhas colegas e talvez de alguém aqui, mas também nos ajuda a dizer que a luta não é igual para todos. Acontece da mesma forma. E a gente tem que utilizar as nossas armas, as armas que nos são dadas, possíveis naquelas tomadas, porque a relação com a Caixa não é fácil. Lá em Manaus, não é fácil. Com a prefeitura, que é do PSDB, pior ainda. Lá nós não temos incentivo nem para descontar o alvará, nem para ter um, nada. Então isso é muito difícil também para a gente. Mas é um passo de cada vez. A gente com certeza espera chegar um dia, patamar de São Paulo, Rio, Minas, Bahia, onde a gente vai estar construindo pela autogestão mesmo, no mutirão, e a gente tem algumas experiências de levar as famílias para lá, para elas começarem a sentir o gostinho disso, de estar junto na luta. Então, no mais, vou concluir, colega, vou concluir, mas até eu precisava falar isso, entendeu? Senão vai ficar difícil, porque outra vez, lá no encontro nacional, eu fiquei com esse talado e não consegui falar. Então, hoje eu precisava. Né? Hoje era necessário. 14 horas, né? 12 horas de viagem, eu tinha que falar, né? Então, só para concluir, gente, é o seguinte, a luta é possível. Se eu estou na academia, como as professoras que estavam aqui hoje, elas produzem o que elas podem falar. E ela nos ajuda a construir a consciência de quem está na academia. Porque quem vem formado do movimento social, duvida assistente social, psicólogo, historiador, cientista social, vim de alguém de uma família que tem dinheiro. Não vem, gente. Geralmente quem faz esses cursos é pessoal de uma família como eu. Né? Então, a gente retorna com o serviço que a gente gostaria de dar. Tá bom, gente? Então, no mais, a gente está à disposição. Foi meio desabafo, mas também para dizer que a gente vai lá no Amazonas, a união que a gente acredita, que é da autogestão, do compartilhamento. Tá bom? Obrigada. Fala com o Paulo. Ô, Jussara, coordena esse terreno. Para lá. Senhor. Boa tarde a todos. Boa tarde. Eu sou Fio, mas meu nome é Neuza. É que todo mundo só me chama por Fio pela vida. Eu acho, para mim, nós fomos um grande aprendizado hoje aqui. E é como assim a gente está em reciclagem, né, na cabeça da gente, faz tudo que a gente passou. E foi a própria história nossa, né? Eu sou formada em economia. Eu me formei em economia em 88. Naquela época, nossa, estávamos saindo da ditadura, estava, né? Então, era um curso difícil. E foi justamente fazendo o curso de economia, nossa, que eu me transformei, né? Eu vi o lado que eu realmente queria ser, o que eu realmente, pelo que eu queria lutar. Foi justamente fazendo o curso de economia. Ali eu soube diferenciar, né? O que era esquerda e o que era direita. O que era ser povo, o que era ser, né, capital. Então, a gente conseguiu ter uma ideia muito viva sobre isso. E a partir daí, eu comecei a luta. Nós começamos, né, no diretório da faculdade, já fazendo movimentação ali. E uma das coisas mais injustas, que logo após eu comecei a trabalhar no município também, e a gente começou a ver no dia a dia, quando saía a Casa Popular no município, no Paraná, a gente estava acompanhando, quem pegava não era a saúde que precisava. Mas sim aqueles que já tinham casa, inclusive, né? Que tinham casa no município, como não tinha registro em cartório, eles simplesmente pegavam a casa porque eles tinham que indicava eles. E tinha as pessoas que pegavam, montavam no município e pegavam casa. E tinha pessoas que pegavam 15 casas, 10 casas, no nome de outras pessoas. Elas usavam as pessoas de baixa renda, que não entendiam, e passavam para elas. Laranja. Nossa, aquilo começou a desmontar. A partir de ver, né, esse tipo de coisa, a gente começou a se unir. Nós somos grupo da faculdade primeiro, e a partir dali, a gente começou a trabalhar as associações de bairro. E começamos o movimento como moradia, com os bairros que tinham mesmo nas casas populares, em relação a isso. Então, tem esses processos para ter o Ministério Público,
né? Vim para Brasília na época, nós estamos em 80, 89, 90. Nós tentamos usar de todas as maneiras. Nós não conseguimos nenhuma ação. Nenhuma. Nós conseguimos alterações, algumas alterações, todo mundo entrou em 2003. Que aí, por todos os processos que a gente já tinha no Ministério Público, em Curitiba, junto com a PAR, né? Nós tínhamos inúmeros processos. O pessoal do Brasil, da Caixa Econômica, eles ligaram para mim um dia, foram três pessoas da minha casa, no bairro, para conversar sobre isso, como que era. Então a gente teve todas as dificuldades lá. E graças a Deus, mãe, após muita luta e as dificuldades que a gente teve, e a própria necessidade do nosso município de moradia, ao longo do tempo, várias reivindicações, passeadas na cidade, nós nunca conseguimos um loteamento da habitação de interesse social. Então foi da nossa mobilização mesmo, que a gente conseguiu, através de conscientização da população, da dificuldade que nós tínhamos de acesso dessas famílias a esse tipo de moradia, nós nos organizamos e compramos uma área de 23 alqueires anexo à cidade. Então a gente comprou um sítio rural na época, em 2008, né? E a partir disso nasceu esse projeto. Foi quando a gente conheceu o movimento nacional da Meia União, que daí deu todos os parâmetros para nós, né? Como nós poderíamos caminhar. Porque nós compramos uma área e depois nós não sabíamos o que fazer. Né? Vamos comprar. Nós reunimos em 1.000 famílias, compramos uma área. Hoje nós somos 1.500 famílias na nossa associação, meninas. Tá? Compramos uma área, pagamos todos os projetos, tudo, gente, com promoções, né? Para a gente fazer isso com as famílias. Então, o nosso trabalho foi assim: essa área pertence a nós, a nossa associação que nós criamos, né? E a partir daí, graças a Deus, a gente encontrou a União Nacional e nós tínhamos outro parâmetro, outra visão daí mais ampla de Brasil mesmo, né? O que estava acontecendo e a gente podia alcançar também que era o CS. E hoje, nós já construímos 137 casas, pelo FGTS, por quê? Porque são aquelas famílias nossas que a renda ultrapassou, que a renda ultrapassou, né? Social. Então, essas famílias a gente atende pelo FGTS. Então, nós já construímos a casa delas, vamos começar mais um outro módulo do FGTS e começamos as 238 unidades do FGTS também. Já começamos lá. E a parte difícil nossa, Maria, foi justamente essa, para a assistência social. Nós levamos 3 anos para aprovar na Caixa. Porque nós temos todos os debates possíveis, Maria, e nada era feito. Nós falamos, se o nosso não é, né? O que, que é então a autogestão? O que, que é tudo isso, né? Então foi muito difícil mesmo. Vou encerrar. Então, gente, falando um pouco da concepção, a questão é que é um definitivo de tremendas coisas, mas nós chegamos até aqui, foi justamente pela experiência de vida que a gente teve e as necessidades que as nossas famílias teve. Muita gente, às vezes, não entende como é a cidade do interior, as pequenas cidades. As dificuldades são bem maiores, porque o impacto político é bem maior. É mais direto também, a gente sente mais direto. Conseguimos passar. Graças a Deus a gente conheceu a União, estamos juntos nessa União. Por isso nós estamos com vocês. Obrigada. Minha casa, meu Deus, eu fechei. São 5 minutos de apresentação. E vamos combinar o seguinte: chegou os 5 minutos, vamos concluir ainda quatro somos. Comprada só a última. Ditadura? Então tem ditadura em volta disso. Quem combina uma coisa não faz? Né? Tem que pensar se é ditadura ou não. Então vamos lá. Ana Paula. Pernambuco. Minha conta é. Boa tarde. Bom, gente, é uma honra estar aqui retomando o meu trabalho, a minha militância. Não é que eu deixei de ser militante, eu continuo militando no estado de Pernambuco. É com muito orgulho quando Creuza Mar colocou pela manhã a minha história. Eu vim da base, vim da ocupação, militei com o movimento, continuo militando. Fiz serviço social, hoje eu sou contemplada com uma moradia através da luta do movimento lá em Paulista. Então, minha gente, isso é um motivo de muita alegria estar aqui com você compartilhando esse momento. Então, vou falar um pouco dessa experiência lá em Pernambuco, da União. Nós
nós temos três projetos sobre a nossa coordenação da Haste, que é o Nossa Prata. Essas aí são algumas fotos que eu coloquei de algumas ações que eu realizo enquanto assistente social e militante do movimento lá em Paulista. E assim, esse projeto está em fase de finalização, com data prevista para ser entregue agora no dia 17 de dezembro. Então a gente está na expectativa junto com as famílias para que esse projeto seja entregue. Então assim, está nessa fase. Entregamos também, há um ano atrás, 420 casas também em Paulista, projeto pelo Minha Casa Minha Vida Entidade, organizada pelo movimento e pela associação, que é o braço jurídico do movimento lá em Pernambuco. Não foi fácil, também não está sendo, porque pensa uma coisa difícil, é iniciar um projeto e finalizar. É um processo burocrático muito duro, muito, enfim, é uma luta constante. Nós estamos num processo de legalização, nós entregamos o empreendimento, continua na caixa como não entregue, mas nós já entregamos, e estamos num processo de finalização, de regularização fundiária, porque não é só entregar a casa, mas a família ela tem que ter a garantia de que o imóvel é seu. Então a gente está nesse processo. E o serviço social, o trabalho social, tem feito seu trabalho junto com as famílias. E eu posso dizer mais, que eu também sou moradora e continuo desenvolvendo um trabalho social na comunidade, que é um trabalho importante, que é o pós-ocupação. E assim, eu tenho um vínculo com as famílias que residem nesse empreendimento. Ou seja, a gente entregou, mas continua a liderança lá fazendo um trabalho social com as famílias, porque o nosso papel é fazer com que essas famílias possam ter consciência e possam caminhar com suas próprias pernas, tendo sua autonomia política, organização comunitária, porque entregamos a unidade, mas a luta continua. E assim, é um trabalho bem interessante lá em Paulista, pode passar. Outras atividades também que a gente desenvolve lá. O plantão social está ali ao lado de Viviane, que está aqui presente, minha estagiária. Ela também está fazendo curso de serviço social esse ano, ela está se formando. Temos também a Elisete, também que está no processo de formação. Então, assim, são militantes do movimento e está aí justamente junto com o movimento para fortalecer a luta da entidade, do movimento. Pode passar. Esse foi outro momento também, que foi o sorteio das unidades que a gente colocou. Quando a gente fala sorteio das unidades, é onde as famílias aparecem e às vezes até a Caixa questiona para a gente, Marlene, por que a participação das famílias tem sido tão pouca nas atividades? Porque são muitas ações, né? A gente desenvolve, mas a participação é muito pouca, porque eles têm essa visão de que só a casa é importante, não é isso que nós desejamos. Então, assim, esse foi um momento que estava em peso lá no dia do sorteio, pode passar. Bom, esse é o alto do Moura 1. Nós entregamos também no ano passado, feliz, mesmo projeto que deu trabalho e ainda está dando trabalho. Nós estamos também finalizando a questão da regularização fundiária. Tem o Paulo Cicombe, né, que Marli e Evaniza conhece, e a companheira Lídia, que me acompanha esse processo lá no Cicombe. Da União, ninguém faz mais. Pois é. Então, assim, esse empreendimento já foi entregue também no ano passado. Pode passar. Aqui também, Nossa Prata, só para vocês conhecerem também algumas fotos. São antigas, mas, assim, é a tipologia lá do Nossa Prata. É isso. Bom, gente, eu quero dizer que eu estou um pouco nervosa, porque eu estou muito feliz em revê-los novamente. Voltando. Prazer, quem vem? É Cláudio ou Juliana? Lele? Bom, gente, eu queria ajudar a gente voltar um pouco à reflexão da proposta dessa mesa. Acho que, quando eu dizia que nós precisamos tratar das metodologias populares,
Eu queria dizer que elas precisam ser feitas num momento caótico. A gente pode experimentar metodologias como a da agora, quando a gente também se propõe à disciplina, não a disciplina da coerção, mas a disciplina de organizar o pensamento, porque é isso que viemos fazer nesse seminário. Primeiro ponto, nós não podemos colocar as nossas formas de colocar sentimentos para fora, que são os desabafos, de uma forma despolitizada. É preciso politizá-las para que a gente possa superar onde é que estão os entraves. Olha, verdades absolutas não existem. Então, não posso generalizar quando ouço a companheira Marli parabenizar a frase que aquele ou aquela que se forjou na luta, ele preferencialmente é uma pessoa que conhece as bandeiras. Isso não quer dizer que aquele que não se tocou no momento da vida, mas que agora é tocado por uma necessidade, isso exclui uma outra. Então isso é importante da gente categorizar e organizar para não parecer que um pensamento exclui o outro. E não vi isso. Eu vi na fala da minha companheira acadêmica, popular, ela é uma simbiose, trazer aqui coisas importantes da sua relação geográfica dificultada, da sua relação com etnias e raças e até a concepção de tempo mudadas, que no entanto não exclui um pensamento e outro. Mas tem coisas aqui que a gente precisa superar. Veja, qual a média de componentes que cada família associada, filiada, contemplada tem? A média de 4. Se isso supera em algum lugar ou se diminui, a média é de 4 pessoas, 4 habitantes por família. No entanto, nós realizamos tarefas pensando em um por família. Porque se nós estamos aqui ouvindo 600 unidades, são 600 pessoas, quando são 2.400. E isso quer dizer que o modelo reproduzido no FAR atinge de forma violenta o FTS nesse modelo, porque nós não conseguimos superar a relação de participação quando nós identificamos apenas aqueles que de alguma forma nós não sabemos. Eu acredito, tem um empreendimento em Ipatinga que me chamou muita atenção, Marli. Chama-se Empreendimento Rio das Velhas. Por incrível que pareça, das 82 famílias, 80 eram velhas. Mulheres. Algumas com a saúde já abalada, avançada a idade. E eu fui acompanhando esse processo, percebendo o seguinte: opa, mulher chefiando família, parece que a gente está respondendo o governo. Mas a sociedade não é estratificada assim. Quando a gente superou o momento da formação e foi para o pós-morar, nós encontramos todos os problemas sociais que não apareceram no trabalho social. Filhos, das mais diversas formas, com atitudes mais violentas com essas mulheres. 4 dessas mulheres não vão identificar, eu falei, bom, do empreendimento, com problemas graves de saúde. Filhos que aproveitam da situação da mãe aposentada, porque é a única renda, e esta é uma condição para que ela, além de representá-los, os mantenha. E desse jeito nós não conseguimos mudar nada naquilo que era a concepção da implementação do projeto, na sua superação, que é o pós-morar. Porque nós entregamos de bandeja o nosso empreendimento para um número 3 vezes maior do que os que participaram do projeto Tec Social. Só que eles perdiam, porque esse número, que era 3 vezes maior do que os que participaram, esse número não era organizado. E nós conseguíamos alguma célula com aqueles que vinham acompanhando todo o processo. De fato, isto não era a condição para a gente superar o tráfico, a violência e tudo que toma conta do empreendimento, independente dele ser de uma entidade. Isto é uma questão que coloco aqui nessa mesa,
com uma questão a ser superada. Nós não atingimos um quarto do nosso povo quando nós estamos disputando o modelo do mercado. Nós temos que, no mínimo, avançar para que metade das pessoas do núcleo familiar, metade, pelo menos metade, sejam efetivos participantes para que a autogestão tenha função no pós-morada. Depois tem uma outra questão. Nós não conseguimos superar a relação de poder entre dirigentes e aquilo que se chama, até a Marlene usou, falei que ela podia acrescentar ali, que ficou um glossário popular, assistência técnica. Parece-me que há uma concepção de um contratado tem o dever de cumprir tudo do contrato. E que a entidade, mesmo acompanhando sistematicamente e de frente o trabalho desenvolvido, parece que quando algum associado, filiado, não se sente contemplado com aquilo, parece que o poder toma conta da relação. Eu tenho encontrado Marli, Alessandra, Fior e todos os outros que tem aqui. Eu tenho encontrado gente contratada pelo movimento que ficou doente e não quer saber mais do movimento por conta da arrogância dos seus dirigentes. As pessoas adoeceram nas suas relações, terminaram a relação que você dizia aqui de parceiro, de parceria, de aliado, terminaram relações de amizade. Isso é muito profundo porque nós estamos nas bases da solidariedade e daquilo que você falava. No embate a gente vai se estapeia, mas na relação de trabalho não. Então, esta questão da assistência técnica é um desafio que nós, eu acredito que essa mesa aqui trouxe essas duas questões. Para mim, esta primeira, que é do público que nós conseguimos atingir efetivamente, e a segunda, da superação do modelo arquitetado pelo capitalismo, que é o modelo do poder pela arrogância, que nós não conseguimos superar. E é isso que eu acho que permite o nosso debate, o nosso diálogo aqui avançar. Teria mais alguns pontos, mas eu já falei, e acho e vi na fala da Alessandra, como desabafo, exatamente o que Marli falava. Vocês estão muito próximas dentro daquilo que foi apresentado. A superação desse modelo imposto pela Caixa Econômica Federal como um produto que não é aceitável quando nós estamos falando de gente. Nós trabalhamos pelo valor do uso e nós não trabalhamos de forma alguma pelo valor do mercado ou da troca. Então, essa aqui é uma experiência que a gente vê aí somada na fala de vocês dois. Obrigado. Jurema. E após Jurema, eu convido os dois, Marli e Valéria, para fazer as considerações finais. Gostei dela, passou o olho assim. Bom, mas é assim, eu não queria, não tinha escrito para falar, mas eu fiquei tentada, né, de ver tanta falação, assim, acaba sendo provocada a falar também. E aí, assim, eu queria me apresentar, né, como vários se apresentaram. Eu sou Jurema, dona de casa, avó, coordenadora do movimento e flamenguista. Não sou social. E, assim, pegando um pouco da fala da Marli, um pouco da fala do companheiro Valério, eu acho que assim, nós estamos numa nova conjuntura hoje que nós precisamos estar revendo mesmo nosso conceito em relação ao nosso processo, ao nosso trabalho. Agora, eu tentei ver se conseguia, Graça, um vídeo, alguma coisa para passar, e a gente acabou que deixei meu pendrive com o hotel e trouxe para cá. Mas para lembrar assim, por exemplo, projeto no Rio de Janeiro. A gente, quando não tem assessoria, a gente começa fazendo ele da forma que dá. E aí eu quero colocar aqui em relação ao projeto, o único Minha Casa Minha Vida, que a gente teve uma assessoria que nem muitas vezes poderia estar presente, e nós, como movimento, nós assumimos o papel.
E assim, o Grupo Esperança, ele tem, digamos aí, 6 anos de construção e moradia. Mas, na verdade, esse grupo já existe há 18. Então, muito antes disso, a gente já vinha fazendo um trabalho. Que eu acho que uma das preocupações que a União tem, e faz muito bem, que não é só a construção da moradia, como já foi dito várias vezes aqui. Eu acho que quando a gente chega aí, buscar o terreno, ir para a Caixa, ir para o Ministério da Cidade, a gente já está organizando a demanda, independentemente de a gente ter uma assessoria técnica. Então, nós já estamos tendo esse trabalho. E aí, assim, as dificuldades são N, a gente sabe muito bem disso, né? É, nós estamos agora com mais desafios aí pela frente. E aí, qual foi a estratégia trazida um pouco da experiência do Uruguai, isso na década de 90, de que nós entendemos que uma liderança sozinha não consegue trabalhar, que liderança sozinha terá para quem? Né? Nós entendemos que o social sozinho não daria conta. Então, nós criamos uma comissão chamada Comissão de Mobilização. Não vem, não. Você me deu 5 minutos. Comissão de Mobilização. Essa comissão de mobilização, gente, é para trabalhar junto com o social. Por quê? O social, muitas vezes, ele não mora na comunidade. E aí o Lelé me coloca aqui, das companheiras lá, que descobrem situações gravíssimas de doença. A gente descobre nesse meio marido que espanca a mulher ou a mulher que espanca o marido, certo? A gente tem casos de pessoas, de mulheres que foram violentadas, que seu filho mais velho é fruto de um estupro e que só falou para a gente contra o movimento, nem para o social teve coragem de falar. E não é que não tem confiança, mas nós estamos vivendo no dia a dia, porque a nossa relação é muito próxima. Não descartando aqui o papel do social, eu acho que tem que ter, claro. Mas assim, aí eu quero olhar para o meu umbigo, né? Se a gente começar a pensar só trabalhar social, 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 daqui a pouco quem não é social, a dona de casa aqui, vai estar fora do movimento. Porque qual é o nosso papel? O nosso papel é o papel social que a gente está fazendo na base. O nosso papel é o papel social que a gente está fazendo na base. E no dia a dia, independente se nós vamos ter projeto, amanhã ou depois vai receber o recurso. Independente disso. A gente não visa lucro, a gente não visa grana. Mas nós sabemos que no projeto tem dinheiro para isso. Se vier para mim, beleza. Se não vier também, eu não vou descartar com as famílias. Eu estou trabalhando com ela 10, 12, 13, 14, quando não for necessário. Tá? Então, assim, eu não quero me estender muito, já mostrando ali, sim, nem assim, um minuto, não, enfim, direto. Mas, beleza. Mas, assim, eu não poderia deixar de colocar essas questões, tá? Não poderia colocar essas questões. E lembrando, mais uma vez, que tudo isso é um processo de autogestão, porque a gente fica todo momento falando de autogestão e parece que a autogestão é só bem na hora da construção. E não é. Todo esse processo, desde o início, da primeira família que entra numa sala para ouvir a gente falar, já é autogestão. Então, por isso, eu sou uma grande defensora da autogestão em conversão. Obrigada, Gisela. Muito obrigada. Autogestão gera confiança. Oi? Quem é? Mesa? Então, as duas exposições feitas aqui, tanto pelo Valério quanto pela Fali, a Marli, elas são muito boas e faz com que a gente reflita o trabalho que a gente vem fazendo, né? Há um conflito, sempre há um conflito entre o trabalho que a Marli coloca, que é o técnico, o trabalho social pela Caixa, e o trabalho que o movimento produz. Também concordo com o Lelé quando ele fala que, assim, concordo com a Marli, porque o que a Marli fala e o que o Lelé falou e o que as minhas companheiras falaram, uma coisa não substitui a outra, né? Então a gente precisa só que haja no formato da organização um respeito mútuo, né? Se a gente não tem como trabalhar o movimento para ter seus técnicos, acho que os técnicos que estão vindo, a gente tem que receber e fazer com que
haja uma preparação, né, para que esses técnicos possam entender a linguagem do movimento. É porque eu também concordo que às vezes as pessoas vêm da academia, vêm com um monte de saberes, mas tem um monte de saberes também que o povo tem, né, e que produz, que a gente aprende. Então, é um pouco isso. E, claro, o técnico também tem que ter lado. Né? Não dá para ser escola sem partido. Né? Não dá para ser escola sem partido. Né? Porque senão a gente acaba fazendo o que o FAR faz, o que a prefeitura faz, de cima para baixo. E o movimento não é para estar produzindo o mesmo sistema que já tem que oprimir. Era isso. Tá? Valeu, obrigado. Pessoal, foi me recomendado aqui 5 minutos para cada aqui fazer suas considerações. Oi. Eu só queria lembrar aqui a minha fala, trabalho social e forma de organização. Foi sobre isso que eu falei. Né? Então, eu falei lembrando a experiência, tudo de muita experiência, muita tentativa e de muito erro. Eu estranhei realmente. E a equipe de Amazonas tem entendido, eu as considero heroínas e totalmente dentro daquilo que a gente falou. E aí não tem exclusão no momento, nem fiquei bebendo minha fala para saber. Não, alguém que viaja 12 horas de barco, de não sei o quê, não pode ser a equipe que não nos referencia, no momento nenhum. Embora mantenha as restrições da o norte, quem dá é o movimento. Então, e por isso que eu me estranhei, porque eu sei quem são os coordenadores e as coordenadoras de lá, e sei que tem linha. Né? Achei só para falar. Acho que a gente tem que lembrar sempre, né? Isso é importante, que nós somos um movimento de luta por moradia. Nós somos um movimento que constrói casa bonita, maior, melhor exibida, qualquer outra coisa. Porque a qualidade da casa é fácil você verificar. Você pega a metragem, você tira a foto, você, né? A qualidade da inserção da organização social que nós estamos fazendo, e é para isso que a gente usa o projeto social. Eu sei que aí pode ter coisas que não, né? Talvez seja coisa muito mais da coordenação da União, que nós vamos ter que tirar como estratégias, né? Ou a gente vai fazer disso instrumento fundamental da nossa luta, transformar a atividade do projeto social em atividades realmente para fortalecer a organização da luta do movimento de moradia. E não é qualquer, não estou desprezando os outros, estou dizendo, pelo amor de Deus, não é qualquer outro de movimento moradia, senão nós vamos fazer coisas iguais, gente. Essa entidade não nasceu para ser, e não é igual. Essa palavrinha autogestão nos diferencia de tudo o resto que tem nesse país. Nós nascemos de uma raiz com vendedor de lema, né? Na fuga. Então, não saber disso, não se espelhar naquela luta, é perder a raiz. A gente vai ser qualquer outro movimento bom, retado, constrói casa, organiza, mas não é o que a gente está querendo. Não é isso que está. E isso, quem dá a linha, são os encontros nacionais da União. Por isso que eu lembrei.
A equipe técnica tem que saber o que o movimento que para qual ele está trabalhando, se for o que está especializado, o que ele está sendo esperado dele. O que está sendo esperado na equipe técnica não é dito pela Caixa, é dito pela coordenação do movimento, que é ela que tem que dar a linha política para isso. Porque senão nós estamos fazendo outra coisa. Falta um minuto. Vou dar um exemplo e eu acho muito importante de uma equipe, eu comecei a falar de um projeto social extremamente bem feito, com dinheiro, que teve apoio pós, que foi o projeto de Juazeiro. Lembra, no Conselho da Cidade, toda hora era dado como modelo. Eles estão vendendo energia para a cidade inteira. Cada família recebe por mês 300 a 400 reais de retorno da venda de energia das placas solares que eles têm. Tem dinheiro, tem acompanhamento técnico da equipe do Ministério da Cidade, da equipe da Caixa, de todo mundo. E 50% das moradias foram vendidas. Então, isso é prova que não é isso que faz a diferença. O que faz a diferença é o que você tem de organização e o tino político. Gostei muito da sua coisa. Escola sem partido não serve. E tem muita gente que acha que é correto. Tem gente nossa. Equipe técnica sem partido, daí não é um partido político, mas tem lado também. Aí eu vou dizer com todos os amigos, não serve. Agora, pode vir novo e se adequar, né, Cândida? Já tinha uma experiência a gente, quando foi, qual é a experiência com o movimento que você tem? Essa. Então você vai aprender mais um. Com toda a maluquice, com toda. Isso não deixa de chegar num dia antes, ela que me entregue o relatório para a Caixa, que a gente dá conta do ouvido dela, fica falando, para até entregar. Né? Porque a gente quer a medição, sem medição não tem pagamento, sem a vender não tem. Mas ela sabe que isso não é o essencial. Achei que quero deixar registrada a fala de Lelé. Foi uma fala que lembrou duas coisas muito importantes. Os problemas que temos nos empreendimentos não são dos nossos titulares, que a gente chama, né? Lembrando que a Caixa fala. A gente tem, porque tem a criança, adolescente, tem um menino que a gente faz um trabalho social danado de convivência para perder o volume do carro, para não mudar, não sei o quê. Aí aparece 10 botando o carro no meio do empreendimento e vendo o som, mas porque ele não participou. Ele não foi alvo, nem ouviu isso. Então eu acho que a gente tinha que pensar isso com muito mais dentro do nosso projeto, né? Como é que a gente vai atingir esse povo? Obrigatoriedade de fazer atividades com ele, tem que trazer quem está morando, quem vai morar. Né? Às vezes a gente faz com criança pequena, não é criança pequena que não trabalha, não. Adolescente é que é um negócio sério. Né? E a gente está, acho que é muito importante que a gente tenha que rever, talvez uma expectativa. Quero dizer que gosto, né, tenho o maior orgulho das nossas. Tem o mesmo. E que a gente tenha mais e mais. Eu queria que a gente tivesse em cada equipe social, pelo menos isso é um desejo. Duas pessoas formadas na luta. E aí, qualquer que venha formadas na luta. Eu acho que a gente não ia perder nunca. E daqui 10 anos, quando a gente voltasse no empreendimento, como eu disse uma vez lá em São Paulo, eu daqui 10 anos quero voltar aqui, não só daqui 10 anos. Aqui 10 anos eu quero voltar, quero entrar e não precisar dizer quem eu sou, qual é o movimento que eu tenho, da onde eu vim, né? Porque as pessoas podem reconhecer a União e ver uma bandeira amarela pendurada em algum canto, dentro dobrada, dentro de casa, eu vou olhar. Porque senão, não vai valer a pena. Eu acho que é melhor colocar aqui o fim mesmo, porque eu vou ter que concluir, eu acho que Marília continua.
a questão da coordenação nacional, nós vamos ter reunião aqui. Nós vamos terminar. Não vai embora. Rapidinho, gente. Eu queria primeiro valorizar e chamar a atenção para a apresentação que a Mari fez. Acho que Marquinhos, não há dúvida de que o formato e a experiência que você traz lá da Bahia é uma experiência importante, que eu acho que pode servir como uma referência, né? Também não é mais uma cadeira de força, mas é uma coisa legal. Assim como a fala das companheiras e companheiros que também de alguma forma trouxe sua experiência, foi interessante no sentido que deu essa abrangência nacional e deixou ainda mais clara a dificuldade de uma regulamentação de dar conta dessa nossa grande realidade. Imagina, né? Quantos povos a gente não atinge e quantos grupos a gente não consegue atingir com aquilo que a gente está pensando a nível nacional, a nível macro, e tenta regulamentar isso através de um projeto com a pretensão de ser nacional. Então, acho interessante. Assim como eu não sei como é que a União já está trabalhando nesse tema, mas eu acho que deveria valorizar isso também, não só na linha do que o Alê colocou, né, de dar tempo, de questionar, de trabalhar isso mais especificamente, mas também dentro da própria disponibilização desses projetos, ou dessa experiência, ou dessa troca, ou dessa rede que pode se constituir para que esse grupo possa se... Eu não sei hoje se algum membro da União faz algum tipo de conversa com a Mari para entender as dificuldades que ela enfrentou. Então, eu acho que se não tem para os grupos de trabalho que vai acontecer amanhã, fica então uma sugestão de que se crie então essa rede de operadores, de executores do trabalho social, dos projetos sociais, de maneira, agora estou corrigindo minha fala, do projeto social nos grupos em cada estado, em cada cidade. Acho que isso seria uma coisa que daria um reforço. E não é falo isso que não é nem o objetivo de dar uma unidade nacional, né, no projeto, mas é justamente para respeitar essa diversidade nacional. No entanto, é possível dar uma direção política, né? Então isso é importante, porque quando você entra numa grande empresa privada, a primeira coisa que você vê, se você entra no site, você vê qual é a missão dela. A missão e a estratégia da empresa privada está colocada lá. Né? Então o empregado, o cara, quando vai saber agora a missão, o que é essa? Nós também, no Campo Brasil, a gente tem a nossa missão, a nossa estratégia, o nosso plano de trabalho, treinar, né? O profissional que entra lá precisa estar de acordo, precisa entender, pelo menos. Não precisa ver cada coisa, você tem que entender e fazer o seu trabalho a partir daqueles princípios. Em relação à fala do Cláudio, eu acho importante, e o Cláudio, eu acho que o respeito ao saber que os dirigentes já têm, mas não só os dirigentes, todos aqueles que são participantes daquele processo, daquele grupo, né? Isso serve em escala, né? Do técnico para os dirigentes, dos dirigentes para os técnicos, do técnico para os arquitetos, né? Que vão fazer também uma outra abordagem. E o ideal seria o mundo ideal, né? Seria muito interessante que isso pudesse acontecer. Então, acho que o respeito, o aprendizado mútuo, fazer em conjunto, agregar novas ideias é importante. Outro assunto que eu acho que eu gostaria de reforçar também, que o Alberto trouxe, que a Marina também já colocou, que é o nosso diagnóstico. Né? O nosso diagnóstico fica prejudicado. Ele serve para fazer o trabalho durante o processo de obra, durante o processo de conquista da terra e tudo mais. Mas quando você termina, você tem um problema, porque está mascarado. Né? Você não conhece muitas vezes nenhum marido da mulher. Né? Você não conhece o filho, não sabe que ela mora com a irmã ou com o irmão. Complicado. Então, o problema é que isso traz para a gente, para enfrentar isso, duas coisas. Ou a gente tem mais recursos, e aí tem que ter mais técnicos, mais pessoas, ou a gente começa a trabalhar isso também a partir de uma dimensão e da capacidade produtiva. Quer dizer, ter condições de construir unidades, acho que isso a União já superou, 1.000 unidades,
né, poder condições de construir 100 unidades, tem que verificar qual é o ganho que se tem nesse diferencial. Né? Eu acho que tem que lançar na discussão, não sei qual é, em que nível está hoje, mas dar essa qualidade e ter mais abrangência, eu acho que está relacionado não só com o dinheiro que precisa, mas falando, mas também com o tamanho do empreendimento. E mais do que isso, eu vou além, com a qualidade do empreendimento muitas vezes. Porque essa discussão da assessoria ou da relação com aquele que é contratado também tem que se estender para aquele que produz e que faz o projeto. Né? Senão você consegue fazer um belo movimento, faz ocupações, consegue várias vitórias, mas depois não consegue ter um bom projeto que reflita aquilo ou aquele anseio, aquele sonho daquela família. É muito difícil? Claro que é, mas dá para ficar próximo, dá para aproximar um pouco mais. Nesse sentido, e aí já tentamos lembrar, é que eu acho que a equipe social, ela deve ser a mais ampla possível. Claro que tem aquele que está regulamentado, né, com as profissões que podem assinar, podem ser regulamentadas, mas na execução, eu não vejo o que impede na execução que a gente possa ter outras áreas que sejam importantes para a execução do trabalho. Então, a nossa experiência que eu apresentei aqui, a equipe social ajuda na discussão do projeto. O arquiteto ajuda na discussão do trabalho técnico social e participa. Isso é um diferencial. Esse trabalho em dupla, ou esse trabalho interdisciplinar, no Brasil, ou multidisciplinar, ele para mim é importantíssimo, tanto para o movimento, para os dirigentes, como também para quem está chegando, né, de acordo com o projeto desenvolvido pelo determinado movimento. Então, essas duas dimensões, quer dizer, você poder melhorar o projeto, melhorar o projeto está associado a você também ter a discussão do projeto, você melhorar o projeto social, mas você pode também com ele diminuir um pouco a tensão que dirigente e a equipe social, fazendo com que, e nada impede, que o pensamento que está colocado pelo dirigente esteja colocado ali. Tem uma experiência, assim, que eu acho que seria ideal, né? O dirigente fazer a coordenação do trabalho técnico e social. Mas, mesmo que legalmente, assim, politicamente deve ser. Eu acho que isso é um movimento em que nós saímos. Politicamente deve ser. Por que não? Agora, isso tem que ser discutido. Se você quer ficar atropelado, sabe? Isso é no sentido de avançar na luta. É no sentido de tentar fazer os nossos princípios de nosso projeto sejam respeitados, garantidos, respeitados. Né? É para fazer melhor. Não é para virar uma coisa traumática. Eu acho que essa experiência que o Elenco relatou não é somente lá, infelizmente, a gente sabe disso. Existem outras relações traumáticas entre dirigentes e contratados. Então a gente tem que avançar nisso. Tem que avançar nesse processo. Né? Então, nada impede, eu repito, que o projeto social, que a equipe social seja, eu diria, fazer parte da equipe social, ou os dirigentes, ou alguém que os dirigentes determine que faça parte da equipe social. Eu acho que não tem problema. Se não tem grana, verifica de onde vai tirar. Se o dinheiro não é suficiente, tem que verificar de onde vai tirar. Isso significa priorizar o trabalho técnico social. A coordenação pode ser compartilhada. Tem que se pensar no desenho para esses dois momentos. Obrigado, eu acredito que sim. A mesa chora, né? Show, choro. Show. Então, pessoal, e assim nós encerramos essa mesa, mas eu gostaria que antes o Galego viesse aqui dar uma palhinha aqui com suas cantorias. Você vai, hein? Canta aí, Jussara, você sabe. Canta aí. Esse é o nosso país, essa é a nossa bandeira. É por amor a essa pátria, Brasil, que a gente segue em fileira. É por amor a essa pátria, Brasil, que a gente segue em fileira.
nasce essa terra, por ela quem sente paixão, quem põe com carinho a semente para alimentar a nação. Quem põe com carinho a semente para alimentar a nação. Amarelos são os campos floridos, as faces agora rosadas. Se o branco da paz irradia, vitória das mãos calejadas. Se o branco da paz irradia, vitória das mãos calejadas. Esse é o nosso país.